Como é a perseguição aos cristãos no Afeganistão? Desde que o Talibã assumiu o poder do Afeganistão em agosto de 2021, os jihadistas implantaram mudanças extremas. A pressão e a violência sobre grupos minoritários como cristãos foi esmagadora. Para o Talibã, não há seguidores de Jesus no país. A maioria das igrejas domésticas que existiam foram fechadas, pois os cristãos foram forçados a fugir ou a se esconderem ainda mais. Os jihadistas prometeram conceder mais liberdades do que em seu primeiro governo, mas isso não aconteceu. Um exemplo é que, se a fé cristã de um afegão for descoberta, ele pode ser morto, preso ou torturado para delatar outros seguidores de Jesus. A sociedade e a estrutura familiar afegã não dão espaço para a liberdade religiosa e o governo mantém uma postura rígida. Isso significa que os cristãos de origem islâmica devem manter a fé em segredo ou correm o risco de simplesmente desaparecer. Milhares de refugiados afegãos vivem em países vizinhos, muitas vezes em campos de refugiados sem alimentação adequada, água potável ou estrutura sanitária. Há muitos cristãos entre eles. Algumas pessoas começaram a suspeitar das atividades cristãs do meu marido. Certa manhã, quando ele ia comprar pão, duas pessoas o seguiram. Ele foi atacado e morto perto de nossa casa. Relato de Yazaman, pseudônimo de uma cristã secreta no Afeganistão. Como as mulheres são perseguidas no Afeganistão? Mesmo antes da tomada do poder pelo Talibã em 2021, as mulheres no Afeganistão viviam como cidadãs de segunda classe. Devido à cultura de honra e vergonha que está presente em contextos tribais no país e à falta de leis específicas, é pouco provável que as mulheres denunciem casos de violência física e sexual que enfrentam. Sob o domínio talibã, as mulheres são proibidas de frequentar escolas e trabalhar fora de casa. As mulheres também são tratadas segundo os preceitos da interpretação radical da Sharia, conjunto de leis islâmicas. A conversão de muçulmanas é rara, mas quando acontece, é preciso manter segredo de suas famílias. Elas podem enfrentar violência física e sexual, prisão domiciliar, casamento forçado e até morte. Ser mulher pode ser perigoso no Afeganistão, mas ser cristã pode ser mortal. Como os homens são perseguidos no Afeganistão? Desde que o Talibã tomou o poder, os cristãos e seus líderes religiosos precisam fugir. Aqueles que são capturados enfrentam agressão, prisão, tortura, morte ou simplesmente desaparecem. Além disso, os rapazes correm o risco de serem obrigados a se juntar ao grupo extremista no governo. A pressão sobre os homens cristãos estende-se à vida familiar e comunitária, pois eles representam seus familiares publicamente. Por isso, os cristãos de origem muçulmana correm o risco de serem discriminados, excluídos, raptados, agredidos e mortos. Isso significa que geralmente os homens cristãos mantêm a fé em segredo. Alguns até evitam empregos de alto escalão para não chamarem atenção. Os homens cristãos são forçados a viver, trabalhar e identificar-se como muçulmanos. Além disso, são os únicos responsáveis pelo sustento de suas famílias
e quando são mortos, a esposa e os filhos ficam na miséria. Os rapazes cristãos, considerados sem valor, também são vulneráveis à exploração sexual. Quem persegue os cristãos no Afeganistão? O termo tipo de perseguição é usado para descrever diferentes situações que causam hostilidade contra cristãos. Os tipos de perseguição aos cristãos no Afeganistão são opressão islâmica, opressão do clã, paranoia ditatorial e corrupção e crime organizado. Já as fontes de perseguição são os condutores executores das hostilidades, violentas ou não violentas, contra os cristãos. Geralmente são grupos menores radicais dentro do grupo mais amplo de adeptos de uma determinada visão de mundo. As fontes de perseguição aos cristãos no Afeganistão são oficiais do governo, líderes de grupos étnicos, líderes religiosos não cristãos, grupos religiosos violentos, parentes, grupos paramilitares, cidadãos e quadrilhas, redes criminosas. Pedidos de oração do Afeganistão. Ore para que os cristãos secretos sejam protegidos do mal e se sintam amados pelos irmãos na fé ao redor do mundo. Peça a Deus que se revele e transforme os corações dos líderes talibãs e de qualquer outro grupo extremista que oprima os cristãos. Interceda pelos refugiados afegãos, para que sejam supridos em todas as necessidades e possam viver normalmente nos países que os acolheram. Clame para que os refugiados afegãos no Paquistão, que foram enviados de volta ao Afeganistão, sejam protegidos, encontrem apoio e vejam o amor de Jesus.